Soltei. E aí, galera, nós somos o... Oficina G3! E é o seguinte, galera, vocês devem estar sabendo que nós estamos concorrendo a duas categorias no Troféu Talento. É, melhor banda e melhor álbum de rock. Você pode votar um monte, várias vezes, por dia, por minuto, por segundo. Vai voz, lá no www.troféutalento.com.br e vote no Oficina. Vote no Oficina. Melhor banda. Um abraço pra vocês. Valeu, moçada. Perfeito.